Área Sobrenatural. Bom, pessoal, é o seguinte, nós já chegamos aqui, o Ricardo tá aqui, certo, Ricardo? Certo. O Ricardo, o que acontece, pessoal? Cara, vocês viram o que aconteceu ali, certo? O que ele me explicou é que ele deixa eu ver aqui, tirar essa lanterna aqui pra pegar melhor, já tá fraca já. O que acontece, pessoal? Ele me disse que ficou com vista escura, né? Corpo mole, não lembra? Não lembro de nada. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez estou aqui com o Ricardo. Ok, Ricardo? Manda um oi aí pro pessoal. Boa noite, boa madrugada para todos. É isso aí, pessoal. Cara, para quem conhece aqui, tá? O telefone do Ricardo tá dando uns toques aí, mas tudo bem. Pessoal, para quem conhece aqui, certo? Lembra daquelas casas, correto, Ricardo? Correto. Cara, o Ricardo me apresentou aqui, a gente tem autorização de estar gravando aqui, correto, isso, Ricardo? Isso, correto. E é isso, pessoal, da última vez aqui, não foi legal, não foi muito bom, porque aconteceu ali com o Ricardo, ele acabou ficando meio inconsciente ali, virado pra parede. Cara, foi muito estranho o que aconteceu, acabamos saindo dali, finalizando o vídeo, certo? E é isso, espero conseguir algo, vamos cair pra dentro, né, Ricardo? Vambora. Nós vamos cair pra dentro, o Ricardo tá aqui, nós vamos entrar no local, certo? E é isso, espero obter algo pra vocês e vamos ver qual que é, correto? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, o Ricardo tá aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Segura aqui, Ricardo, por favor. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Cara, é o seguinte, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês aqui. O Ricardo tá segurando. Eu acabei de ganhar essa lanterna aqui, certo? Já conversei com o rapaz que me arrumou ela, tá? Então, o que acontece, pessoal? Deixa eu tirar aqui a luz aqui pra vocês verem e chegar aqui mais perto, ó. Eu acabei de ligar a lanterna, ela já ficou fraca. Ó, já tá fraca, ó. Tá vendo? Então o que acontece, pessoal? Eu não sei o que que é. Ó, essa outra aqui que vocês estão vendo é a minha de testa. Certo? Ó, e essa aqui tá muito fraca. Liga a sua, Ricardo. Ó. Fraca. A minha tá fraca, mas essa aí tá mais fraca. Opa, opa. Que isso? É gado pro lado de baixo. É gado? É.
Tá. Então é o seguinte, pessoal, vou estar conversando aqui com o rapaz que me cedeu essa lanterna aqui, que deu para fazer a abertura. Deixei carregando o dia inteiro, ela já caiu, certo? Então o que acontece? A lanterna caiu aqui, olha lá, só tem uma luz só, e eu acabei de ligar, correto? Então é o seguinte, pessoal, essa lanterna aqui infelizmente não vai aguentar filmagem, certo? Ela não é dois toques? Não, mas é aqui, ó. Ó, não tem força, ó, perdeu a força. Pior. Aí, ó, tá sem força. Acabei de ligar aqui a lanterna, tá marcando ali só uma aqui, ó, deixei o dia inteiro carregando. Quer dizer, pode ser que seja a bateria dela, como o rapaz me falou, que talvez ficou, né, fica lá pra teste, algo do tipo, certo? Então, ele vai estar me enviando outras baterias aí, beleza? Então, só pra passar aqui pro pessoal, tá? Eu vou tá guardando ela aqui. E o Ricardo vai estar acompanhando, agora vou acender aqui a de peito. Certo? Cara, se eu tivesse vindo só com aquela lanterna ali e a de peito aqui, ia dar ruim, hein? Tá. Bom, é isso aí, Ricardo. Vamos lá? Vamos. Ah, tem um gado ali, né? Ó, deixa eu ver se... É? Tá tranquilo? Então vamos lá. Não medo, não. O segredo do gado é o seguinte, você nunca alumia nos olhos dele. É, porque eu vou alumiar agora lá, ó. Tudo olhando. Você não alumiando, se ele encandeia aí, ele perde o rumo. Ela meia pra baixo, ó. Aí ele. Você pode ver, ó. Se ela meia pra baixo, eles têm visão. Mas se ela alumiar nos olhos dele, ele perde. Dá aquela cigarra, dá uma cegada neles, né? Lá, já correram todos. Aí cega. Bom, pessoal, faz um tempo que a gente não vem aqui, certo? É. Cara, das últimas vezes aí foi pancada. As comunicações. E eu falei pra vocês, cara, o Ricardo tá aqui acompanhando, certo? E é isso, nós vamos tá caindo pra dentro, sim. Hã? Uns 4 meses. Eu não sei o tempo direito, eu preciso olhar lá nos vídeos lá, ver, porque lá marca a postagem, né? E ó. Gado assim não faz jeito nenhum, Liz. É? É, garrotada. Agora só o problema é quando é vaca criadeira. Tá com bezerro, meu pai. É, e ela vem em cima, né? É. E bom que a trilha aqui tá baixo, o mato, né? É. Só do lado aqui que tá alto. Cara, e tá um luar, hein? Olha isso. Tá. Rapaz. E agora chega nesse tempo, as vacadas começam a criar. Aí você vê trem brabo. Pode crer mesmo. É, mas aí você fica. Cadê seu farolete? Tá com você aí? Sim. Senão você vai acabar ficando no escuro aí. Ah, não. Opa, vi algo correndo aqui do lado aqui, hein? Não. Pode ser ter sido o mato, né? Que mexeu? É. Não alumiando no pai dele, fica normal. Bom, deixa eu explicar aqui pro pessoal, tá, Ricardo? Aqui é o caminho, eu já tava até confundindo com aqui, ó. É, o caminho. Deixa eu mostrar aqui. Silêncio, né? E, ó, só o barulho do caminhão numa estrada, ó. Não, é o motor de regação. E tá um luar, ó. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui esse luar aqui, ó. Na mão, difícil focar porque treme bastante, né? E, ó. Bom, deixa eu explicar aqui uma coisa que o pessoal já dá pra ver algumas casas, tem outra que fica ali. A primeira vez, deixa eu virar aqui pro pessoal aqui, deixa eu conversar aqui. Bom, pessoal, a primeira vez que eu estive aqui com o Ricardo, certo? Primeira vez que eu estive aqui com o Ricardo, correto? Nós entramos por ali, né, Ricardo? Foi por aqui. Foi por ali, acho que a gente não sabia dessa entradinha. Sabia, mas não sabia se estava fácil de acesso, né? Achou que estava fechado. Achou aqui. Que estava fechado. Então o que acontece, pessoal? Nós passamos por um caminho ali que foi hiper mega complicado, beirando a própria casa com os matos, assim, cara. Não foi legal, né, Ricardo? Não, foi terrível. O risco de cobra aqui também é complicado, né? É perigoso. Cara, o pessoal não tem noção do perigo de encontrar uma jararaca ou algo do tipo aqui. Cara, não é legal. É abandonado, né? Então, é um lugar abandonado. Certo, tem proprietário, mas está assim, com gado só. Só o gado, mais nada. Então, só o gado e é isso. Quer dizer, geralmente corre cerca, né?
Corre. Corre cerca, só isso pra ver se não estourou, só. Se não, pra não escapar. Talvez um... Aqui ninguém vem. Um sal no coxo, algo do tipo, talvez, só né? Só isso. Cara, então é isso aí, pessoal. E o lugar aqui, cara, é pancada. Tem uns lugares que nós vamos estar entrando aí, sem dúvida, hiper mega pancada. Certo? É isso. Eu espero obter algo pra vocês. E uma coisa que eu tava pensando aqui, tá, Ricardo? Vou passar pro Ricardo aqui, certo? Pra que ele entenda o que acontece, pessoal. É, vocês conhecem esse lugar aqui onde o Ricardo apresentou. Após eu ter feito uma filmagem lá naquela casa lá embaixo, próxima à casa dele. Porque lá é o seguinte, ele disse que de madrugada escuta os passos, mas os cachorros não acionam, só que eles escutam. Sai, vai olhar, não tem nada. Não vê nada. Né? Não vê nada. Cara, então o que acontece? Foi feita a filmagem lá na casa do lado, onde tem aquela casa também que só tem uma porta, certo? Foi feita a filmagem ali. E o que acontece? Ali, pessoal, tiveram as manifestações, certo? Tiveram as manifestações. E o que, que passou aqui na minha cabeça? Certo? A gente tá gravando aqui hoje, certo? Aí o que acontece? Amanhã eu vou estar voltando aqui cedo. Vai dar pra gravar amanhã, Ricardo? Dá. Dá pra gravar amanhã? É. Então é o seguinte, ó. Tá aí, combinado, já tá feito. Tá, vai tá sendo feita a filmagem amanhã, certo? Então o que acontece, certo? Eu vou estar vindo aqui amanhã cedo, eu vou pôr essa câmera para carregar, eu vou estar vindo amanhã aqui cedo para deixar essa câmera com ele, certo? Para que ele tente captar algo ali. Qualquer coisa, ele me liga, eu venho, certo? Vou estar deixando essa câmera aqui com o Ricardo, só que amanhã, porque eu não tenho carregador aqui. Eu levo para casa, carrego e trago amanhã cedo aqui para ele, deixo a câmera com ele, certo? Pra ele tentar uma comunicação, qualquer coisa ele me liga, certo, Ricardo? Certo. E eu venho e a gente vê o que que é, beleza? Foi o que passou na minha cabeça, tá deixando por quê, pessoal? O que acontece? Às vezes ele escuta barulho, algo do tipo, cara, vou deixar a câmera com ele, ele abre e manda bala na filmagem ali e já era, certo? Ele me liga, qualquer coisa, e eu venho aqui e a gente vê o que pode fazer. Vamos aí, Ricardo, vamos cair pra dentro aqui? Vamos lá? Acender a luz aqui, a lanterna aqui, certo? Coisa que eu queria dizer pra vocês, pessoal, é o seguinte, quando tem uma pessoa junto, eu não tenho a mesma sensibilidade, tá? Por exemplo, esse momento aqui eu já ia sentir algo aqui, tá? Então, olha como é que tá a casa aqui, ó. Você é louco? Silêncio. Silêncio, só dá pra escutar esse caminhão aí, não sei na onde que tá trabalhando aí. Motor de irrigação. É, motor de irrigação? Cara, ali, deixa essa câmera focar aqui, calma aí, erguei aqui com calma, ali, pessoal, é onde as coisas foram mais pesadas aqui. Foi terrível. Bom, vamos lá, Ricardo? Vamos entrar aqui? Quer fazer frente agora? O pessoal entender como que é difícil esses matos aí e tal. Apesar que aqui tá meio, né? Isso, clareia o chão aí. Fica esperto, porque se tiver um troço enrolado aí, não te dá tempo não, hein? Bom, eu peço licença aqui do local. Me acompanha aqui, Ricardo, por favor. Uma coisa que eu peço sempre, aqui tem um cheiro forte, né? Tem. Uma coisa que eu peço sempre, Ricardo, é o seguinte: toda vez quando você entra num local, independente se qual o seu objetivo, cara, repara sempre os lugares, o chão, porque é o seguinte, cara, aqui corre, aqui não é legal, entendeu? Tiver um animal peçonhento aí no chão aí, cara, não sei, a gente não sabe a agressividade dele. Quanto tempo isso aqui tá abandonado, cara? Eu acho que eu já devo ter te perguntado, mas é bom. Tem uns par de anos, viu? Tem? Tem. Os par de anos aqui que tá parado? Eu moro ali já tem 4 anos e meio. Isso já era, já tem uns 2 anos abandonado. Entendi. Então 6 a 7 anos. Ou mais. Cara, eu tô tendo um sentimento diferenciado aqui, cara. Cara, impressão minha ou essa janela fechou? Eu não vi.
Hã? Eu não vi. Mas tá, rapaz, meio esquisito. Eu tava olhando pra você, mas parece que... Tá esquisito. Tô sentindo algo diferente aqui. Fio pendurado. Opa, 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 opa. Sentindo um negócio diferenciado aqui? Eu falei pra você? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Você é louco? É doido. Eu tenho aqui umas coisas escritas. O que é que tem aí? Cara, olha isso, mano! Cara, e logo aqui atrás de mim, ó. Que foi isso? Atrás de você, caiu. Rapaz! Eu não vi. Você escutou aqui agora também? Parou aí. Cara, dá uma olhada nisso, Ricardo. Cara, olha isso. É doido. Você viu do nada, e não viu nada, aquela coisinha, ó, coisa que caiu atrás. Fez o barulho atrás de você. Você passou e foi bem atrás. É doido. Você é louco. O barulho. E o sentimento ali do lugar, Ricardo? É esquisito. Você viu logo atrás de você, bateu aquele negócio. Caiu, mas não tinha nada no chão. Rapaz. Eu falo pra você, muitas vezes a câmera pega vulto, algo do tipo. Bom, tem aqui, tá, pessoal? E a gente vai estar vindo pra cá, né? Tem a mesa ali que eu já conversei com o Ricardo, vou estar levando ela ali, vai dar um jeito a gente vir buscar, né, Ricardo? Vai dar um jeito. É aqui, né, o caminho? É. É bom que a gente já vai aqui de frente, aqui nessa parte, ó. Ô, você escutou? Oi. Poxa. Que foi, Ricardo? Você não escutou, não? Não, eu não escutei, acho que a câmera deve ter pego. O que foi? Ué, você não escutou falando meu nome, não? O seu nome? Meu nome. Tá é doido. Rapaz, é... Opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Batendo aqui, ó. Você tá escutando isso aí, Ricardo? Rapaz, eu vou entrar lá, não. Rapaz, eu tô arrepiado aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha como é que eu arrepio aqui agora, ó. Ali, olha isso, ó. Coisa, falou meu nome aqui. Você tá escutando um tuc, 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 tuc. Olha isso, ó. Bateu umas quatro vezes. Você escutou? Tuc, tuc, tuc. E bateu e parou. Vamos, opa. Rapaz. Rapaz. A banda ia embora. Vamos lá, Ricardo. Me acompanha aqui, deixa que eu vou na frente. Opa!
Veiaco. Ficou veiaco, Ricardo? É. Rapaz, tá, mas que barulho é esse atrás de você ali? Você viu ali o barulho, falou meu nome, aqui na linha aqui, falou meu nome. Eu não escutei, mas eu acredito que a câmera deve ter pego. Opa, aí ó, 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 tá aqui, passou aqui agora, ó. Rapaz, tá me arrepiando, Ricardo. Fora o que aconteceu ali, ó. Você é louco? Tem muita gente que não acredita nessas coisas. É só quem passa, eu já falei pra muita gente isso aí. Cara, nós vamos tá entrando nessa casa e finalizando o vídeo aqui, tá, pessoal? Nego, acha que a gente é medroso, não é medroso, não. É que a coisa é feia. Formiga tem pra todo lado. Clarear aqui pra você descer aqui, ó. Senão você pisa numa pedra, torceu o tornozelo aqui. Vai ser ruim, tamo longe do carro, hein? Cara, tem alguma coisa lá embaixo. Tá claro. É um trator. É um trator aquilo? É. Da turma da regação lá do outro lado. Ah. Olha bem o chão, hein, Ricardo? Os animais peçonhentos aí. O rato de gado, tudo aqui, ó. Tem até um forninho de açapão, ó. Rapaz, eu vou falar pra você que isso aqui já pegou fogo na minha frente. É doido. Tá tendo algum sentimento? Tá tudo bem aí, Ricardo? Tá tendo algum sentimento? Tá meio esquisito. Tá esquisito? Tá. Morcego. Opa, opa. Rapaz, fez um barulho aqui em cima, pessoal. Mas o que você acha, Ricardo? Morcego? Parecendo um morcego. Vamos lá, Ricardo. Cuidado aí, hein? Deve estar solto. Aí, ó. Rapaz, esse lugar aqui me arrepia, Ricardo. E ó. Esse lugar aqui me arrepia. Vou mostrar aqui pro pessoal aqui, ó. Não pode se aproximar, pessoal, porque olha como é que tá ali, ó. Tá vendo? Deixa eu colocar um zoom aqui, ó, pro pessoal entender que a parte ali, ó, já tá comida por baixo. Pisou, corre o risco disso aqui afundar aí. Cara, eu vou tentar me inclinar aqui, ó, pra mostrar aqui pra vocês. E é bem fundo aí. É profundo aqui, deixa eu ver se eu consigo pegar lá. 17 a 20 metros. Tem morcego morando aí dentro. A lanterna de peito aqui, eu tirei ela. Deixa eu mostrar aqui, Ricardo. A gente já entra aí no local, certo? Passar meio afastado aqui, ó. Rapaz! Ricardo, você tem noção ali, cara? Opa, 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 opa. Tá meio. Eu peço licença aqui do local. Cara, que sentimento esquisito. Ricardo, cara, eu vou falar pra você. Aqui eu acho que não tem nada a ver. Não sei se pra cá. Mas eu tive um sentimento esquisito na minha perna aqui, ó. Rapaz, você não tem noção do que eu senti aqui, ó. Ricardo, é bom que você me acompanhe aqui, ó. Cara, e olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, Ricardo, vem ver, ó. Olha aqui, ó. Tá estranho.
Pode ser de quem já deve ter morado aqui, mas parece meio recente aquilo ali. Tão estranho mesmo, hein? E ó. Rapaz, que é isso? Vamos lá e abrir uma troca por outro. Mas ele às vezes pode me pedir, não sei. É estranho. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha que duro, cadê? Não tem nenhum morcego aqui. Tem sim, ó. Tem ali. É que sai dali, mas aqui no lugar não tem. E você consegue sentir o clima que tem aqui, Ricardo? Ah, pesado. O sentimento aqui nesse lugar? Clima pesado. E olha como é que é as paredes, ó, toda... Pior. Você é louco? Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada, pessoal! Cara, olha isso, olha isso! Olha isso! Quase que pega no você. Rapaz, do nada. Dá medo. Cara, que sentimento aqui, viu, Ricardo? Tá esquisito. Rapaz. Existe algo aqui? O meu nome é Ulisses Dezline. E a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, Ricardo! Opa! Olha isso, pessoal! Cara, tô morrendo! Jeito aqui. Cuidado não cair aí. Cuidado não cair. Vai com calma. Desce devagar, desce devagar. É isso. Sobe com calma, sobe com calma. Você está caindo. Aqui, fica aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu vou estar finalizando aqui o vídeo, ok? Cara, você é louco? Olha aqui, pessoal, pra vocês verem. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá o Ricardo, o pulo tá muito legal. Certo? Eu vou estar finalizando o vídeo. Olha aqui, pessoal, enrugado aqui, ó. É isso, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, é o seguinte, nós já chegamos aqui, o Ricardo tá aqui, certo, Ricardo? Certo. O Ricardo, o que acontece, pessoal? Cara, vocês viram o que aconteceu ali, certo? O que ele me explicou é que ele deixa eu ver aqui, tirar essa lanterna aqui pra pegar melhor, já tá fraca já. O que acontece, pessoal? Ele me disse que ficou com vista escura, né? Com vista escura. Corpo mole, não lembra? Não lembro de nada. Ele não lembra, olha isso, pessoal, cara, ele não lembra do que aconteceu ali, ficou com a vista escura, certo? E eu acabei, nós acabamos saindo dali, eu retirei ele dali, certo? Já estamos distante aqui do local, correto, pessoal? A cerca aqui atrás, ó, onde foi
o começo do vídeo aqui que eu fiz a abertura. Certo? E é o seguinte, como eu falei pra vocês aí no vídeo, antes disso aqui, eu vou explicar pra vocês o que ele acabou de explicar. Que aqui é a história do local de antigamente. Havia um bicho aqui de 7, não é isso? É, bicho de 7. Eu até perguntei, é 7 cabeças? Porque eu imaginei um negócio assim, entendeu, pessoal? Tá, é bicho de 7, não tem nada a ver com 7 cabeças. Bicho de 7, o que ele me explicou aqui foi, Ricardo, que ele passava em 7 cidades. 7 cidades. 7 cidades. 7 cidades, pessoal, na noite. Certo? Então ele me falou que a história aqui do local seria isso, tá? Esse bicho de 7, ok? E é o seguinte, como eu falei pra vocês, amanhã eu venho de manhã aqui, certo? Pra tá... eu vou deixar carregando a câmera, para trazer a câmera e deixar na mão dele, caso ele consiga pegar alguma coisa lá, naquela casa lá, ok? E é isso, tá feito aí, o Ricardo tá aqui, já tá se retomando aqui, certo? É isso, pessoal, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. E aí, pessoal, falei que ia trazer a câmera pra ele aqui de manhã. Ricardo, bom dia. Bom dia. Ah, rapazão, olha isso. Olha. Bom? Olha. Aí, ó. Ah, moleque. Tem tempo ruim, não. Cê é louco. É isso aí, pessoal. Como eu falei pra vocês, ia trazer a câmera pra ele aqui de manhã e já tô aqui. Agora deixa o rapaz trabalhar aí e já já eu bato um papo com ele. É isso. Gente, eu acho que tá ligado, não sei não. Eu acho que tá. Vou ver que eu escutei barulho.
Vou abrir a porta. Tem um barulho estranho. Vixe. Oxê. Tá vendo, gente? Que estranho. Gente, vou chamar o Ulisses. Tá muito estranho que eu não ficar aqui, não. Só uma vez que eu vim aqui já aconteceu isso. Vou ligar a polícia agora. Pessoal, já desci, já coloquei as coisas aqui, já vim meio preparado, né? Ó, o Ricardo tá lá. E aí, Ricardo, boa noite. E aí? Aconteceu alguma coisa? O que aconteceu aí? Gravar lá não deu certo, não. Tá com a câmera aí? Tá aqui, ó. Tá, segura ela aqui, deixa eu ver que eu guardo aqui, deixa eu guardar. Não deu muito certo, não. Você vê lá como é que tá lá. Lá de tudo aberto. Segura pra mim aqui, segura a câmera aqui, que os bolsos tá tudo cheio de equipamento aqui das coisas aqui, ó. Larguei tudo aberto aí. Vamos lá. Tá aberto? Tá. O que aconteceu ali? Ah, foi cadeira andando, sofá, um monte de coisa. Vamos lá. Eu tinha escutado um barulho antes. É. Eu falei, vou tentar filmar. Rapaz, aconteceu isso aqui com o sofá? Foi. Agora? Quase agora? Uma meia hora atrás. Rapaz! O tempo que deu pra você chegar aqui. Nossa, olha isso, cara! Ricardo, empurra esse sofá aqui pra mim, fazendo um favor. Você escutou algo pra cá, Ricardo? Rapaz, parece que tinha algo aqui andando aqui ao lado. Você pode empurrar aqui pra mim, Ricardo? Posso. Ah.
Oxi. Ah, cara, tem algo aqui do meu lado que vocês não têm noção. Opa! Escutei pra cá. Olha isso, olha isso, olha isso. Escuta, escuta. Você é louco. Cara, você é louco? A geladeira ligou aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, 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 cara, olha isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal, olha isso. Opa, cara! Cara, vocês viram isso aqui mexendo? Vocês viram isso mexendo, cara? Você é louco? Opa! Cara, olha isso, pessoal, cara, vocês viram isso, mano? Cara, vocês viram isso? Que impressionante. Cara, vocês viram isso, cara, você é louco. É isso aí. Até a próxima. Mais um Memória. Você tá louco? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
casa.